pau. Carvão. Qual é aquela gorda? É o Zezão, cara. Ah, mas hoje eu tô feliz, vou falar pra tu, sabe por quê, meu? Posso provar que eu tô feliz? Ah, clã noob demais! Pois é, pô, a gente tem o servidor aqui do canal, né? Quem, pô, desde sempre tá aí, tá ligado. Nosso servidor, nosso server. Só que faz um tempo que eu não reagia a nada dele. Tem um chat que se chama Memes Ordinários. Que era manda memes antigamente, que nome bosta que era, né? Eu juro que não fui eu que eu criei esse nome, não lembro quem criou esse nome. Mas de qualquer forma, Memes Ordinário, onde tem memes. Só que eu tinha parado porque justamente tava muita coisa que não era meme. Tinha muita parada assim que era... Comi o cu de baixo. Aí tu olhava pro de baixo. Nossa, comi o cu de cima, carta reverse. Que é legal, eu gosto desse tipo de meme. Eu até interagia e tal, virou um meme do meme. Só que era só isso. Eu queria ver meme mesmo também, tá ligado? E hoje eu vou dar uma segunda chance. Vamos lá, eu deixei um tempo pra galera reconstruir aí o estilo de postagem, tá certo? E agora o pessoal postou uns negocinhos aqui, ó. Ó, só olhando por cima aqui, ó. Parece legal, hein? Tá mandando bem. Vamos lá. Calma, tá tudo bem. Só pra começar, entendeu? Quarta dos cria. Caralho, já é quarta? Hoje é quarta. Eu tô gravando isso quarta. Então é quarta dos cria. Parece que estão me recepcionando. Obrigado, gente. Por exemplo, nossa, invocaram um cachorro, os pombinho. O Inho. Sim, vem me comer, amor. Vou te comer toda a sua... Que isso, pera aí, o cara é do Rio, né? E a mina é de, sei lá, que Amazonas aqui, isso, é Amazonas, é. Eu não sei, galera, não vivo essa realidade, mas eu sei que muita gente vive, tá ligado? É, eu sei. Bom, que você foi certo como hoje em dia, na internet, conhece a rapaziada como? Na internet. Aí descobre que a mina é do Amazonas, velho. É fofo também, né, mano? Vamos lá, tem um vídeo aqui, eu já tomei um spoiler, que eu tenho que abrir pra edição, mas... Ai. Eu não tinha entendido, calma aí. Pera, eu tenho que rever tudo de novo. O cara cagou. E tinha uma melancia. Ah! Que brisa, cara. Nossa, tem um meme aqui. Olha esse meme. Não é cara South America memes? Muito, né? Mas vamos ver qual é. Meninas no banheiro. Amiga, você viu o novo namorado da Ana? Ele é muito fofo. Meninos no banheiro. Ai, galera, se liga. Briga de cobra, ó. Olha as cobradas da cabeça larga. Eita, mano, as bichas se picando. Gostei louco demais, mano. Olha, ó. Parece fazer uma lombriga. Caralho, rapaziada, que bagulho vocês fazem bigger de cobra, né? Quando vai no banheiro com os brother, né? E eu, hein? Sei de nada, não. Porra, é uns titãs, né? Olha o barulho. Eita, mano, as bichas se picando. Vem, negócio tão louco demais, mano. Olha, ó. Parece fazer uma lombriga. Braber. É, tem como, né? O nosso servidor aqui é bem único, eu diria. Filha da puta, sai da rua, molecada do caralho, Stranger Things, meu ovo! Sai da rua, porra! Stranger Things, meu ovo! Ele vai bater esse carro, né? Caralho, é só um vídeo de um cara sai da rua, seus três refins do caralho. Os que é isso? Vai estourar meu ouvido isso, velho. Eu fazia um quadro aqui no canal, chamava vídeos... Como é que era? Vídeos bizarros? Alguma coisa assim. Era só vídeo desse naipe. Eu gostava. Então eu não vou dizer que eu não gostei, tá bom? Eu gostei. Tipo isso aqui, ó. Bem-vindo ao site, pô. Pô, caralho. Ai, caralho. Qual é, meu? Que isso? Ah, long gameplay, pô. Isso, Nagstrom. Jogador, você tem aquela tapela? Vou explicar mesmo, melhor. Não é de Roblox, caralho. Vou explicar mesmo de Roblox, porra. Outros têm um metro. 10. Porra! Qual é o aumentativo da palavra banana?
Bananeiro? Caralho. Qual a frase dita por Dom Pedro ao proclamar a independência? Vai, ele catou a espada. Vixe. E falou, vai Corinthians. Não, eu tava com a minha astúcia. Porra, é muito massa, né, velho? Porque o programa do Ratinho é massa mesmo, velho. Eu não assisto, mas eu não assisto TV direito, mas da hora, mano. Nossa, esse dia eu tava vendo, liguei a TV, tava no SBT, né? Eu fiquei vendo, cara, 2 horas de vídeo de pessoa fazendo coisa doida, assim, que é só o que a gente reage aqui no canal. Então eu entendo vocês, isso que eu quero dizer. Eu fiquei 2 horas distraído vendo aquela merda de pessoa caindo com o narrador, assim, tinha nem reação. Agora eu entendo vocês. Vocês veem 20 minutos e acham pouco. Tá certo. Vamos agir com cautela, com precisão, respeitando os protocolos da PM. Gabriel Monteiro. Não, esse meme ficou bom. Ficou, ó, time, ó. Show, parabéns aí. Parabéns. Show de bola. Respeitando os protocolos da PM. Brrr, da hora demais. É igual o Rogério Armas, ó. Ele com certeza segue os protocolos da PM, né? Pelo amor de Deus. Caralho, Rogério Armas. Tá exagerando um pouco, não, Rogério Armas? Agora eu vou ter que subir tudo, tá? Porque acabamos no final. Mas é infinito aqui, né? Que comecem os jogos. Você pode usar uma vez só a palavra sim e outra e uma vez a palavra não. Você já deu toba? Sim. Você está mentindo? Não. A galera é mó fácil. E os caras inventando moda. Só não machuca ninguém não, faz favor aí pra nós. Ah, os caras, velho. Cara, esse servidor aqui tá muito shit. Você pode falar a palavra chi, chi, ó, chi, né? Chi, t, tá lá, YouTube já perdeu. Alguém vai falar um monte de coisa no meio, a legenda não entendeu. Post, entendeu? É, entendeu? Tô burlando vocês. Putz, eu falei isso, o YouTube entendeu, droga! Pão. Pizza. Pau. Carvão. Ué, mãe, aquela gorda. Zezão, cara! Cara, não esperava, não tinha como deduzir o Zezão, velho. Caralho, cara, o Zezão apareceu, mano. Tua mãe é aquela gorda, pior que foi muito bom, velho. Tua mãe é aquela gorda. Se a segunda dose da Vacever é a que garante a imunização, então deveria dar a segunda primeiro. Big House. Claro, acho que é óbvio que sim, é. Eu vou agregar nada pra esse comentário que ele tá pronto, né? Adorei esse meme. O vídeo continua, tá, galera? Mas é uma música com direito autoral com um monte de gente criando um pouquinho. Ah, isso aí é o cara... Eu não sei o que ele botou ali pra explodir essa porra de leite aí, velho. Caralho, cara. Antigamente eu não reagia a vídeo aqui do servidor, né? Tinha essa também, né? Que daí dava uma... Monomaro. Aparece em vídeos infantis ensinando a espalhar fake news e convence adultos que a reforma da Previdência é boa. Caralho, cara. Coisa medonha, brother. Momonaro, velho. Mano, tinha que fazer aquela... Tinha que popularizar isso aqui, o Momonaro, velho. Caralho, mano. Minha vontade era de cheirar um por um aqui. Ah, isso é outra coisa, né, cara? Não vou, né, galera? Out of context, ok? Out of context. Vamos continuar, então. Eu, quando compro Elegante 5... Aparentemente tem uma skin de terno no Roblox, velho. Não entende Roblox. Obrigado. Cara, eu já vi esse meme em 2017, 2016, 2018, 2019. Eu não consigo não rir, cara. É impressionante, cara. É o meme mais velho. Eu fazia gameplay em 2000, sei lá, mano. Nas antigas, com meme de Goal Games Edu. Bicho, se picando. Eu botava essa merda, eu ficava rindo, cara, na edição. Aí eu assisti no canal, ria. Aí eu assisti de novo no canal, no ano seguinte, ria de novo. Sabe o que me pega? É esse filho da puta rindo, ó. Olha como ele olha pro lado, tipo... Que merda. Tá, obrigado, viu? Foi muito natural, tá ligado? Não esperava, mano, o Pepe, velho. Minha grupo, hein? Já lavaram pintinho hoje? Eu tô vendo esse polinguinho aí, hein? Que assustador, brother. Que assustador pra caralho, mano. Faz essa voz no fio da puta. Quem é que faz uma voz dessa, cara? O cara nasceu com 2 cordas vocal? Desgraçado, cara. Como é que faz essa porra, mano? Caralho, velho. Assustador, mano. Ó, a mesma voz. É a mesma voz. Não tô entendendo nada. Um anime chorando, cara. Que isso?
Caralho, mano. Mano, eu gostei desse vídeo, porque eu esperava ver meme, mas eu só recebi chifres fofers. Tá entendendo o que eu quero dizer? Gado, me ajuda. Bota a puxa aqui no cantinho a primeira parte da palavra, e aqui no outro cantinho aqui a segunda parte da palavra que eu quero dizer. E eu vou chamar essa palavra aqui completa de chip volvers, ok? Ok? Se escreve assim, mas se fala chip volvers, que o YouTube não gosta do termo. Cara, eu sou chip volvers, tô amando, velho. Minecraft. Ícaro! Eita porra! Que espontâneo. Eu adoro que é espontâneo, ó. Agora, ouça o tic-tac. Ah, só preciso de um cu. Cara, como eu adoro chip volvers, cara. Mano, eu adorei, velho. Eu tinha parado com os memes do servidor, tá ligado? Mas, galera, ó, vou pedir, né? Não é obrigado a nada, tá? Fica tranquilo. Vou convidar em primeiro lugar pra tu participar. Se não tá participando, o link fica sempre na descrição do meme do servidor, vou deixar. E em segundo lugar, se quiser participar, é só ir lá no chat memes _ ordinário. E aí tu manda teu meme. A ideia é mandar meme. Quer mandar um chip volverzinho? Manda. Quer mandar uma imagem aleatória nada a ver com a vida? Manda também. Mas tenta mandar um bagulho bom. Não, vai ter uma moderação. O que não for meme vai ser excluído, tá ligado? Se tu upar mal, quebrar alguma regra, tu vai tomar multi, talvez seja expulso, talvez tome ban. Então, assim, fica ligado, lê as regrinhas, tudo certinho, fechou? Eu não administro nada, então não adianta vir, ah, me deram um multi pra mim, que eu não sei, cara, nem não acompanho, não tem nem como eu resolver isso, tá? Eu não sei os contextos, não vi nada, entendeu? Não sei quem vai estar mentindo, quem não tá, é por isso que tem uma equipe focada em regular tudo isso aí. Eu não tenho tempo nenhum pra cuidar do Discord, isso que eu deixo claro pra todo mundo, tá? Então a equipe, de maneira geral, vai te punir se tu quebrar alguma regra só, fica tranquilo. Só ler e respeitar tudo certinho, curtir as zoeirinhas do céu. Tá certo? Vou ficando por aqui, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Valeu.